Fala galera, beleza? Aqui é o Anônimo e hoje estou trazendo para vocês um tutorial de como deixar o som do celular mais alto, beleza? Você vai precisar desse aplicativo aqui, tá bom? Não precisa de root e ele é gratuito na Play Store, tá? E para mexer com ele é bem fácil, galera, vai ser um vídeo bem curto mesmo. Você vai baixar ele, né? E vai abrir ele. Ele vai aparecer isso aqui. Na verdade, deixa eu arrumar aqui. Deixa eu achar aqui. Ele vai abrir assim pra vocês. Daí você vai fazer isso aqui, ó. Vai levar até o 60. Daí você vai abrir uma música pra você testar. Primeiro eu vou abrir uma música com ele desativado pra vocês verem. E depois eu vou abrir a música com ele ativado. Só eu achar a música agora. Deixa eu achar aqui. Tá. Acho que é essa aqui. É essa aqui. Escutem só. Vou pular um pouquinho mais pra frente, que daí o som fica mais alto. Então, agora eu vou ligar o aplicativo aqui. Vai ficar alto pacas. Se você tiver com fone aí, tira o fone, velho, porque você vai ligar até aqui. Eles recomendam deixar até o 40. No 40 ele fica alto, aqui ele fica alto, mas bem alto mesmo. E agora escuta. Então galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like aí. Se inscreva, por favor. E eu vou deixar o link do aplicativo aqui na descrição. Ele vai abrir no Play Store, beleza? Porque ele é gratuito, então, pra ficar mais fácil. Então, valeu galera, até mais, fui!